ter sido convidado por um dos maiores ídolos do futebol mundial, que foi o Zico. Nós tínhamos um grande time. Nós tínhamos os melhores... Pelo menos, era a base da seleção japonesa era o Kashima Ando. E os jogadores brasileiros eram jogadores de seleção brasileira. Então, era um time forte. Era um time muito forte. 96, todos os jogos foram importantes, né? Todos os jogos. É, todos os jogos, eles estavam lá para nos ajudar. Então, acho que foi ali uma participação de todos que fez com que o Kashima Antlers conseguisse aquele primeiro título. Independente de onde a gente vá trabalhar, a gente quer o título. É o que nos valoriza, é o título. E lá eu fui feliz. O trabalho de renovação sempre foi feito com Kashima. É uma escola de novos jogadores, né? Novos craques. Togasa, Nakata, Moto. Esses jogadores, pô, tava com 17 anos, 19 anos, estavam criança, com uma técnica espetacular e uma turma de jogadores novos, que nós fizemos um trabalho muito bom de lapidar. Então foi, olha, tudo encaixou, tudo. Nós de cara ganhamos a tripla coroa. Nós jogamos 90 minutos e aí nós jogamos mais 15, mais 15, mais 15, assim, quem fizer o gol ganha. Né? E o Ogasa fez o gol de falta no canto do goleiro. E a gente tava jogando dentro de casa, casa cheia. Foi uma coisa fantástica, viu? Foi uma coisa muito linda. Eu queria motivá-los, né? E era uma superação muito grande, de acordo com a pressão que o jogo é importante. Agora, ou nós vamos estar vivos, sorrindo ou tristes? Vocês escolhem o que vocês querem. Viver o resto da vida lamentando ou viver o resto da vida desfrutando de um título desse. E eu aí resolvi mandar gravar um vídeo das famílias dos jogadores para nós passarmos na hora da preleção. Eu me lembro o Daiki, o Yamasa, nossa, os avós dele falando, ele saiu, parecia um urso, ele saiu da preleção. Eu projetei para eles. Aí foi uma comoção, né? Jogadores entraram em campo com... Também, os três anos foram maravilhosos. Esse terceiro, ele foi muito especial, porque ninguém nunca tinha ganho um tricampeonato, né? チャンピオンシップからの、その本当数ヶ月間っていう怒涛のあの期間っていうのは経験もできないんじゃないかなと思うぐらいの時を過ごさせてもらって、もう本当にチームが一丸となって、あのチームの勝利のために、 やれてたっていう期間じゃなかったかなと思いますね。だから本当に、まあ僕にとっては忘れられないシーズンだったと思います。まあ決勝はね、相手もレアル・マドリードですし、まあでも、 どこに勝つ方法はないかっていうのをそれまでにいろいろ考えてて、アントラーズが始まった頃からずっとつながってここがあるんだっていうことをあの選手に示したかったので、鹿島アントラーズがなぜできたのかっていう映像をミーティングの前に見せたんですね。まあ僕自身もそうですし、選手自身もその成長した、あの大会で成長した
プレーのレベルもすごい上がったなっていうのをこう実感してくれたんじゃないかなというふうには思ってますけどね。まあ、この J リーグと ACL と全ての大会を戦っていくっていうことは何年かこう続けてやってるんですけれども、その難しさっていうのはすごくこう感じてて、やっぱり、まあ、勝ちたいというかね、そういう気持ちをしっかりと持ち続けること、それが一人ではダメで、やっぱりチーム全員が持たなければいけないということ、まあそれが大前提である中で、スタッフでいうとやっぱりジコさんの存在ですかね。ジコさんがいてくれて、大丈夫だよって言ってくれて、まあ僕自身はそういう一言一言がこう背中を押してくれたというか、存在の大きさを感じさせてくれたというか、ね、シエルは悲願でしたよね。まあ私自身も悲願でしたけど、クラブはねもっと長い期間、まあ、欲しかったタイトルなので、そういう分でも一つ貢献はできたかなっていうふうに思ってますね、はい。Tinha um espírito, botava um espírito ali de vencedor, não tinha bola perdida para aquele grupo. Toda parte do Japão, e era o nosso dia de alegria, né? Grande parte foram alegrias boas. Porque se nós não ganhássemos o jogo, não ia adiantar nada. Então, o nosso foco tinha que ser só ali. タイトルを取ろうっていうタイトルへの欲っていうのがね、すごく強かったっていうのもありますね。やっぱり悔しさがあって嬉しさがあるっていうことの、やっぱり月日の流れっていうのは力になるんだなっていうふうに思いますね、はい。